Mentira! Cala a boca! Bernard. First! Foda-se. Rômulo Baquiega, você é o coito da edição de vídeos. Sem mais. Obrigado. Oscar Gorum. Ah, por um minuto eu não sou first. Puta, imagina, cara. Cara, um minuto. Meu Deus. Victor 97 Luiz. É... Los. Alexandre 761. Fui o primeiro a dar dislike. Por quê? Games na alma. Gavetex gostosão. LVV0. Manos, faça sobre o jogo Memecast, né? Mortal Kombat, Shaolin Monks. Eu faço. Darkolho. Nerd Player, como eu senti a sua falta? Nunca pensei que uma semana poderia ser um tempo tão longo. Verdade. Como deverá ser viver sem um Nerd Player? Ou ter uma namorada? Anielder, acho que não deveria repetir os jogos. É, eu acho que todo mundo acha isso também. Mas Battlefield, please! Mas Battlefield! Mas Skyrim, pelo amor de Deus! The Dagon Monster. Mano, o Gaveta tem a discografia completa da Maria Bethânia. O cara é fãzaço. Deu uma brecha e ele sapeca a Bethânia. Deixa a Bethânia comigo. Jack Alberto, 666. Ah, quando a gente começa a ficar empolgado, acaba. A minha esposa diz a mesma coisa. Não! Christian Kratos, 123. Jovem Nerd, você gosta mais de hambúrguer ou pizza? Quem acha que ele gosta mais de hambúrguer, dá joinha. Se você acha que ele gosta mais de pizza, coloca hashtag JNPizza. Eu adoro os comentários do Jovem Nerd. Ele gosta de hambúrguer. Anderson Mar Cardoso. Ah, que chatice esse Gaveta, meu Deus. Um programa inteiro pra você. Antônio 24572. Por que o Gaveta se chama Gaveta? Bom, tudo começou quando eu estava no campo, vagando. Foi quando eu vi um unicórnio e eu corri até... Real Stern 00. Luta final nem foi editada, né? Tá, eu editei a luta final, assim, mas eu tenho certeza que você não deve ter reparado tanto. Eu tentei fazer uns cortes tão discretos como eu tô fazendo agora. Adriano 2, Rabel, buceta. Xixi. Cocô. Piro. Sano imperfeito. Oi? Tchau. Nicholas Ponant, 153º a ver. Caraca! Pastel H, pode comentar qualquer merda. Não. E o GamerTube BR. Muito feio esses números. Arruma aí. André Alves. Acho que vocês falam muitos palavrões. Isso é desnecessário, uma vez que o programa é bom e inteligente. Inteligente não tem acento. Porra. The Blue Dramon. HBO só dá putaria. Alguém concorda que ele sempre põe cena de sexo onde não tem? Oi? Renan San Pedro. Não. Ah, vai. Mr. Felipe SBS. Número 302? Dá joinha! Pablo X Games. Por que todos os filmes que aparecem no Nerd Office são legendados? Squice Night. Brazilian Fury 340. Eu tenho medo de vocês às vezes. Eu também. Vídeos Gabriel 100. Sem comentários. Mas você comentou. É... Mr. Celcinho. Não consigo achar graça em vocês. Eu também. Meg 2008. Gaveta manda. Me dá dinheiro. Me dá dinheiro. Me dá dinheiro. Gabriel Bertello. Gaveta, onde você aprendeu a editar tão bem? Bom, tudo começou quando eu era uma criança na Rússia e eu vivia alimentando os cavalos. Foi quando, de repente, eu resolvi mudar de vida. Rodolfo V. Odeio esse Stallone. Eu também, boca torta. 20k. O que é pauta fria? É um prato de comida escandinava. Você serve ele assim que ele sai da geladeira, por isso que ele é chamado de frio. E pauta é uma espécie de ave que vive na Finlândia. Blaze Ken. Cara, desculpa a pergunta, mas vocês trabalham em quê? O Azaghal faz festa infantil, né, devido à sua grande alegria, e o
Jovem Nerd é pipoqueiro. Identification. Nunca mais coloque uma caixa na cabeça. Nunca mais escreva cabeça com dois S. JKYTVR. Quantos anos tem os dois? Jovem Nerd tem 45, o Azaghal já passou de 50 há muito tempo. SCC 1988. Gaveta poderia ter feito a boca se mexer. Sim, eu poderia. Mas eu não quis. Joseph Hardstyle. Jovem Nerd, me passa seu Skype. Anota aí. É, e-mail que fizeram pra mim, Rogério B. Cara, na boa, se algum rei idiota discursar que vamos pra ruína e o fim do mundo, eu vou embora na hora e deixo ele que se foda sozinho. Tem razão, eu faria o mesmo. O cara fala que eu vou pra ruína? Fica aí sozinho, eu vou voltar pra minha casa. Mas eu não vou ter casa. Porque o rei idiota... Luiz Carlos, JN poderia parar com esses gritos de gay no Nerd Player que quase todos têm. Ah, eu também acho. Ismael 626, o Gavita tá engavetando tudo, né? Não. Henrique 18898. Azaghal e Jovem Nerd são irmãos? São. Leonardo Rafael. Cara, tu é foda se eu fosse teu amigo meu. Eu sou teu, totalmente amigo meu, seu, teu, claro. Hein? Alley Girl, o Gaveta é tremendo. Obrigado. Olha o barulhinho. Gaveta parece um golfinho. Eu podia zoar o fato de você ter escrito parece com C cedilha, mas eu só vou mandar você tomar no... Richard Rosário, teste. Tá funcionando. Kiruk, o Gaveta é um André Marques genérico. André Marques é tranquilo, meu amigo. O pior é quando me compara com o Edir Nancy. Simão Medeiros, Gaveta, todos esses efeitos do vídeo você cria no After Effects, isso? Não. A gente não usa After Effects. É, tudo que você tá vendo... são efeitos de luzes, sombras e espelhos. Irlan, esse Nerd Player foi foda e eu mais foda ainda por estar postando esse comentário. Não. Senhor Wolfgang. Não sei! Taxi Plummer. Tanto nerd incrível nesse mundo e eu só queria um. O único nerd, não aparece esse um. PQP. E o Twitter dela está abaixo. Agora é com você, nerd. Mr. Banana Games. Essas bichas ficam chupando Gaveta dizendo Gaveta fodástico, ele tem que aparecer mais. Deixem de ser viados e vão arrumar umas minas suas bichas carentes do inferno. Bom, de acordo com a sua lógica, uma pessoa que diz que o Gaveta é fodástico, ela quer ter uma relação homossexual comigo. Tá. Você tem que ser sagaz de, né, de ler nas entrelinhas o que, que a pessoa realmente quer. Né, Mr. Banana Games. Marcelo Z4. Quantas vezes o Alotone flow, meu Deus, não consigo contar. Não consegue nem escrever. Pottermix. Não é bruxa, o nome dela é Witch. Caramba, o Gaveta é muito vesgo. Ferrar, meu irmão. Fip Maglovski. Gaveta é um achado, use-o mais. Eu não sou um objeto. Eu tenho um sentimento. Vitor Camilo 1. Gaveta, sua esposa chama cômoda. Marlon Rocha X3. Quem ganha joinha é viado. Demalusa. Pastel. Avião. Vini 058. Quem assistiu o vídeo com dois olhos dá joinha. Jean Morelato 1. Gaveta, por favor, para de censurar as cenas. Eu acho que isso estraga o vídeo. Ah, meu irmão, vai se fuder. De Freitas, maldito Gaveta, mal posso ver seus movimentos. Que isso, rapaz, é... truque de edição. Sanatos 98. Tu coloca a cena censurada e depois mata os Teletubbies? Que porra é essa? O nome disso, Sanatos, é ironia. Por exemplo, o seu comentário foi inteligente. C4R3, C4D4, Rafa, foda-se. O Metal Gear Solid 3, o 2 e o 1 são Metal Gear, e o 4 é uma merda e mais nada. Tá, eu vou te pedir dois favores, tá? O primeiro, aí embaixo, no seu teclado, tem uma tecla chamada Caps Lock. Sim. Agora eu vou te mostrar um negócio chamado língua portuguesa. Signos 149. Censura é essa? Não sei, cara. Eu nunca vi censura com essa. Didexter, Gaveta maior que resto. Você tá me chamando de gordo? Nome de usuário. Gaveta, te amo, quero seu corpo nu. Então toma. Eric Lopes BR. Alguém mais reparou que o Azaghal tem um olho mais aberto que o outro, assim como o Gaveta? Não. Paulo Augusto 25. Gaveta, casa comigo? Caso. Floyd Maker. Gaveta, me mande um salve. Não.
TonyBet 3261. Fui! Tchau! Curou do Blue. Alô, Tony tá gesticulando mais ainda depois que descobriu que o Giuseppe assiste o Nerd Office. Giuseppe! Meu nome é Gaveta! Vira, papai, tá! Me gusta! Chato! Foda! Gordo RSS. Só me explica uma coisa. Como que o JN consegue passar pelo beco? Me explica você, gordo RSS. Cláudio 15499. Onde vocês arrumam tanto dinheiro pra fazer esses passeios? A gente tem um serviço de quentinhas, né? Da onde a gente tira a renda extra, né? Nerd Food. E o telefone tá no site. The Daniels 18. Gavita tinha que colocar o Ezio andando em Veneza. Tá bom. Mais alguma coisa? Um Transformer? A cidade dobrando? Um poste entrando no meio do teu... Rickson, edição animal! Que gentil. Vou comentar. Porra. Linus. Essas runas da tatu da Zagal querem dizer o quê? Sou chicleteiro. Mr. Xenocall, eu ganho um prêmio pelo primeiro comentário? Claro, você vai ganhar exclusivamente do Azaghal um incrível toque retal. Vinícius Fioco, meu dia não é chato. Que bom. Léo Bin, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero lambda, lambda, lambda. Fly00K, o que aconteceu com o Azaghal? Pois é, é um problema antigo, ele, quando ele era apenas um pequeno Azaghal. Ele sofreu abusos. Ele foi humilhado pelo cavalo dele. Mr. Cacarado, Gaveta, caralho, seu animal. Parabéns. Mr. Cacarado, filha da p***, toma no p***. Obrigado. Leandro Augusto 96. O Nerd Office tem roteiro? Absurdo. Nós nunca escrevemos nada do que falamos. Improvisamos tudo. Tim, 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 por tim, tim. Sorria. Mr. Pedro 519. Alguém sabe qual é o emprego do Jovem Nerd? Bicheiro. The Interrogation. Mais fácil trocar o nome pra Nerd Tour do que ser sempre o Nerd Office com viagem, não? Não. Mas eu entendo a sua reclamação. Realmente a gente só fala de Nerd Tour. Foram, contando com o de hoje, 8 episódios. Meu Deus! Griff Games. Onde vocês moram? Aqui. No meu coração. Santos FC 28. O David nem abre o olho. KKKK. Ainda bem, né, meu amigo? Quando o David abre o olho. F Soares X. Tudo que faço na minha vida fica melhor com o tema do Gaio do Street Fighter. Realmente. Tudo. Locomeio 877. O Almônica é filho do Azaghal ou do Alotone? Dos dois. Goose Strike. Gaveta, de onde você tira essas trilhas sonoras? Dos sons da natureza. Ontem mesmo eu fui pra uma floresta atrás de uma tribo indígena pra captar os sons dos peidos. LQ Seminia. LOL, o Gaveta adora se amostrar. Isso é um pedaço de Gaveta. Arce Adriano. Gaveta tem que fechar a torneira quando escovar os dentes. Fica a dica. Arce, você tem que deixar alguma coisa em movimento quando você filma em slow motion. Fica a dica. Jean Denis, pergunta da semana para a equipe Jovem Nerd. O que o Gaveta fala quando atende o telefone? Eu esperava que vocês fizessem uma leitura labial, mas não tem problema, vou colocar agora o tira-tema. Fala, chupacabra, beleza? Já enfiou o dedo no computador? Isso! Tu deve gostar dessa porra, né, ó, filho da p***. Mr. Gagame, foi erro na edição do Gaveta o Nerd Office ter ficado 4 segundos em tela preta? Decepcionei. Desculpa, gente, desculpa. Eu sou humano. Vou fazer o quê? Eu erro também, gente, eu erro. Mas eu prometo pra vocês que isso nunca mais vai acontecer. Vini Beleza, Gaveta Lenda. Era uma vez em um tempo distante, um nobre editor de vídeo gordo e patético. André Maio, kkkk. Realmente tudo com slow motion fica melhor. Eu não... concordo. O Crocodilo. Oh, oh, yeah, yeah. Sem seus vídeos morrerei. Não rimou. E do ABCBR. Reiniciou o vídeo sozinho. Meu Deus. Número fractal. Número 302 a ver. Meu Deus. Fred Guaz Vídeos. Meu Deus, um dos meus jogos preferidos. Mr. Kaique. Todo mundo gosta de bola. Nerd Starify. Me indique um filme legal aí, ó. Crepúsculo. É, ó. Lemos 9. O som ficou com um pouco de eco. Se é problema do seu fone. Se é problema do seu fone. Se é problema do seu fone. Recados. Olha a frase solta, Jovem Nerd. Pera, pera. Isamilk, o Gaveta deve ser o maior xezeiro do mundo. Toda vez ele coloca uma música que a letra fala exatamente o que o vídeo precisa. Me larga, não ishi, me deixa viver, me deixa viver, me deixa viver, me deixa viver. Alisson Mendes, cadê o Gaveta? Tô aqui. Noix Gaming, toca aqui pra quem tá vendo. Thiago Alves L, o Almônio ganha o que dos dois? Pai. Ele tá bem conservado. The Dark Camael, alô Tony, você e Azaghal são os gordos roliços mais deliciosos do YouTube. Lucas 15519. Voltem com Gaveta na cara. Ah!
olha aí. Jeep Supreme, muito bom só pra alegrar a noite. É de noite, que de dia o programa ficou horrível. Mr. Lenyane, eu sinto que se um dia o Jovem Nerd acabar, o mundo irá explodir. Cosmo Santos, eita, o vídeo tá travando. Não, essa é sua conexão, rapaz. Matheus Maynon, ou 13 anos. Ou rinoceronte. Ou tchecas. Vídeos versem. Uma pessoa morreu de ansiedade pela piada do misto quente. Sim, foi sua professora de português. Renan 582. Caralho, isso é feito do gaveta ou o olho esquerdo do Azaghal é muito maior que o outro? É feito. Eu acho lindo uma pessoa com um olho mais aberto que o outro. Então, eu tento aplicar isso nas edições que eu faço. Contos de Minecraft. Puta, velho, como é que vocês deixaram passar a entrada do Hulk no filme dos Vingadores em que ele chega de motinha? Porra, mas essa cena não é a entrada do Hulk, ele já apareceu várias vezes no filme. Isso é quase no final do filme. Eu topo sobre entradas do personagem do filme. A gente tem que explicar a porra toda. Fraga Blog em resposta a Carol Pecena. Tem internet aí, não? Não, não tem. Inclusive, pra ela postar esse comentário, ela teve que mandar uma cartinha pro YouTube, né? Pra que eles pudessem subir o comentário. A Luteronze. Gaveta, tem uma pergunta pra você. Quanto tempo você demora pra editar os vídeos? 12 minutos. Azul Render. 0VP Fernandes Zero. Gaveta, você devia aparecer no fanfilme do Jovem Nerd, como vilão. Não. Maria Carolina. Gaveta, quero ver mais quadros com você. É claro. Juliano Gorobergamin. Eu achei horrível o Batman. Ah, eu também achei horrível. Aquela boca fina. O George Clooney era muito... Renan Nerd. Gaveta, por que você é careca? Porque eu, cabeludo, fico assim. Vitor Temujin. Hoje eu estava assistindo o UOL no Universo Star Wars. Acho que meu comentário vai ser vítima do Gaveta. Por quê, cara? Tu não falou nada demais, cara. Tu teria que falar uma parada muito esdrúxula pra aparecer aqui. Não. Daniel Change SP. Eu quero jogar com você. Ui. Rastafari 347. Gaveta, você nasceu de um armário? Mr. Glu Glu, yeah, yeah. Poderia ter Nerd Office de uma hora, né? The WhatsApp. Este comentário possui 452 caracteres restantes. Foda-se. Goiz Inter. First. Foda-se. Eric Flui. Chupa, Gaveta. Por 5 minutos eu não sou o first. Brena Moraes. Gaveta, porra, tô com gás. O que eu faço? Morre. Lourenço Calilo MS. Laê. Laô. 1022 Raíssa. Eurid Júnior, como a Lotone consegue sorrir tanto? Dinheiro. Fat Kennedy, gaveta, você usa graça. E você usa sem graça. Lucas Gabriel SP, wow, oh my god, for the odd. Aliança, você é meu gay, hein? Oh, se ele é o seu gay, você também é. Caio de Carvalho, faltou do Barog seus pregos. Ria, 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 ria. VFX King, gostei do vídeo, vou comentar. Beleza. Pedrão Bardo, top 5 vezes 2 seria top 25, fica a dica. Multidão Vídeo. Eu vi vocês na livraria do Shopping Center Recife. Agarra eles, o Azaghal. Você tem que pegar o Azaghal. O Azaghal adora. Galileu aqui. Vocês são da onde? Da sua imaginação. André bem André. Gaveta, o que são gaivotas? São pássaros. Diogo Tou. Quero o resto da piada. E eu quero viajar. Pra Europa. Não, não. Eu quero barco. Iate. Com muito dinheiro. Não, eu quero dinheiro. E do Games. Cara, que tesão ver o Battlefield 3 com o Jovem Nerd. Isso, tira, Jovem Nerd. Agora com a bazuca. Com a bazuca. Rodrigo Clobup. Eu não sabia que Recife era no Nordeste. Falando 434. Eu quero ser o Gaveta. Tá, primeiro você vai raspar a sua cabeça, tá? Depois você... Sabe bacon. Então, você vai comer muito, muito. Júlio Ramo, fazem um filme nerd, please. Vai ficar muito famoso. Eu quero ficar famoso. Nadson Nero Nunes. GTA é bem melhor. Sexo é bem melhor. Com animais. Vini Lopes. Volto semana que vem. Não, peraí, peraí. Bruno Pugfer. Sobre fazer um fã-filme do Jovem Nerd. Cara, tinha que ser um épico. Faz um Spider-Man ou um Batman. Um que dê pra pôr bastante efeito, saca? Vamos deixar esse Gaveta chapado de tanto editar. Vou fazer o corte aqui agora. Leonardo Pinheiro. Gaveta, você tem algum e-mail pra contato? Tem. Leonardo Rafael. Que dentes lindos. Mago dos Jogos. Gaveta, foda elástico. Maxic. Só achei um clima tenso entre o Beto e o Gaveta. O Beto é minha bitch. André Santos, Modern Warfare 3. Dois barrigas. Ah, meu irmão, peraí. Aí não. Vamos fazer o seguinte. Vamos melhorar um pouco o nível dos comentários? Eu resolvi criar um concurso cultural, Gaveta. Esse é o nome. Dane-se o quadro mesmo. Ao longo dessa edição, eu vou escolher o melhor comentário de todos. E o vencedor do melhor comentário vai ter direito a uma visita exclusiva ao estúdio Gaveta Filmes pra ver, né, a edição do Nerd Office, Nerd Player e tudo mais. Agora, Lucas Evans, o Gaveta é uma figura. Guilherme Walter. Pô, o Jovem Nerd fica botando culpa no Gaveta. A culpa é sempre do editor.
Ah não, peraí. Ramon Homem dos Santos. KKKKK. O Alatone mata todo mundo. Você também. Pedro Lennert, 96. Gaveta e o Bester. KKKKK. Cara, o que é Bester? Seria... Lars Bazevic. Cara, o Gaveta e o melhor meu. É, eu e o seu melhor fazemos uma dupla fantástica. Augusto Esperandio. Alguém sabe como arruma um erro que fica no Mágica? Comprei esse game só por causa desse vídeo e não tô conseguindo jogar. Diz que o jogo para de funcionar. Já procurei em tudo e não consegui jogar. Por favor, respondam. Perfeito, seu Esperandio. O senhor já checou o seu computador e está ligado na tomada. Fidão PBZ. Quem acha Star Wars uma merda, dá joinha. HF Nerd, Jovem Nerd, faz uma intro pro meu canal. Eu fiz uma intro pra você. Não é o Jovem Nerd. Unlucky Black Bat. Cadê Minecraft? Sei, tava aqui agora. Thiago Bueno, onde eu tô? Bem-vindo ao maravilhoso mundo da internet. Sonic Alpha 10. Uma coisa importante, mantenha sempre as expectativas baixas. Você vai fazer uma homenagem com Ellen Rocha e Angelina Jolie? É. Gerson Vitoriano. Essa porra é pequena? Aff, nem vale a pena. Guloso. Tulio Henrique, kkkk, morri de ir. Tchau. Nelson Alencar. Gaveta, o que tu sente quando o comentarista fala depois do golaço, a bola entrou na gaveta? Tu sente alguma coisa estranha? Não, mas engraçado, eu fiz a mesma pergunta pra sua mãe. Eduardo Luiz Porsche. Por que a qualidade está tão estranha? Não sei, nós só subimos os arquivos na melhor qualidade possível. Kazuma Plays. Eu quero conhecer vocês dois e fazer uma entrevista. Topão, Jovem Nerd. Se não foda, se. Eu quero entrevistar o Jovem Nerd. Mr. Carará, 1, 2, 3. Caralho, muito épico os vídeos de vocês, nota 11. Não percam o vídeo. Olha, eu ia te zoar porque tu escreveu errado, mas você elogiou tanto, cara, que eu... Tá, eu vou deixar passar essa. MC Meca 1. Não, não dá pra deixar, cara. Vocês com essa cedilha, porra! MC Meca 1. Jovem Nerd igual Alexandre. Davi Saddam Sant. O Gaveta imitando o Jovem Nerd é igualzinho, só falta risada. Dona Babacol. O Jovem Nerd tem uma risada contagiante. Pupeu. Delícia de gaveta. E Charolzos. Eu vou descanso para o shopping. Eu vou desgosto pro YouTube. Guilherme Souza. Todo mundo se pergunta quando assisti um Nerd Player ou Nerd Office pela primeira vez. Quando será que Guilherme Souza assistiu um Nerd Player ou Nerd Office pela primeira vez? Vitor Neves. Porra, gaveta. Porra, gaveta. Jonathan da Silva. Por que vocês não fazem vídeos mais rápidos? Eu acho uma excelente ideia que você tá falando. Nós vamos tentar fazer vídeos mais rápidos agora. Eu espero que você esteja acompanhando perfeitamente o que eu tô falando, porque eu realmente gostei da sua ideia. Eu acho que os vídeos vão fluir muito melhor. Vocês é muito uma maravilha. Só eu começar a falar embolado, ninguém vai entender o que eu tô falando. Isso é uma maravilha, essa porra. João Vitor R. Carneiro. Gaveta, isso não me assusta mais. Kkkk. Tenta outra. Então vê se isso não te assusta. Marco Reis, mostra as coisas, caralho. Peraí. Giovanni B. Silva. Que Rússia gostosa. Toma desse país, ó. Nossa. Nando E. Channel. Aê, Fosse. Tchau. Pietro Andrade. Tudo. Nada. Vídeo aula, etc. Esses caras são irônicos. Mentira. Carly Alpha. Madeira. Metal. Juana Santos. Meu sonho é que o Gaveta responda um comentário meu. Que sonho de merda. Vitor Amorim. O que é Lambda Lambda? É um tipo de farofa. Azuca Harara 25. Esse almôndega tá ficando um gatinho. Ah, garoto. Rafael 12HB. Puxa, eu queria ver mais o quadro do Gaveta. Nossa, já por isso. Veja mais um pouquinho. Anderson Gaveta. Não se esqueça de votar Gaveta no prêmio Melhores da Twittosfera do YouPix. Porra, agora sim. Qual o nome desse cara? Anderson Gaveta. Esse foi um comentário decente, um comentário... Tudo perfeito, perfeito, perfeito. Parabéns, Anderson Gaveta. Você fará uma visita ao estúdio Gaveta Filmes, onde você verá a edição, né, do Nerd Player, do Nerd Office. Talvez eu tenha editar um pouquinho. Lucas Dac. Gaveta, joga Slender. Eu não me assusto tão fácil assim. Serginho VIP. Gaveta, você usa o que pra editar tão bem assim? Eu uso Monange. Tchau, Gasman. Cadê o Gaveta? Tô aqui. Gaveta? De poder 1, 2, 3. Gaveta, que editor você usa? O Anderson. Thiago Covola de Almeida. Gaveta, esquilo! Alan! Lohan Farias. Gaveta, você gosta de fazer o quê? Gosto de responder comentário mongol. Conan 59. É estereótipo ou estereótipo? Estereótipo. Eu nunca me engano. Este é ótimo. Entendeu? Jonathan Pajó Neves. Gaveta sempre me surpreendeu. Felipe BRX. Ha! Yeah, yeah! Sou eu que faço isso. Ha! Yeah, yeah. Jonas Everton. Por que a qualidade do vídeo anda tão ruim? Esse é um problema complexo que nós estamos tentando resolver, toda a equipe Jovem Nerd. Mas parece que alguém descobriu o grande segredo. Se você for no player do YouTube, existe uma opção. DJ The Grande. Quais são os nomes reais deles? Mirosmar Francisco e Antenor Albuquerque. Meu nome é Pafuns Figueiredo. Danilo Silva. Esse Azaghal é fogo.
Gustavo Nuke, eu posso ir ver um Nerd Office e visitar vocês? Claro, mas só depois que você assistir um Nerd Office. Coro do 11. Muito bom, esse é o nosso gaveta. Ai, eu sou de vocês. Trupe Animal, faça um Nerd Office sobre o Fuleco. Tá, já fiz. Uma merda. Gregory da Cruz de Souza. Arrisado Asa parece muito com a do JN. Não sei o nome dele. Alexandre. Leonardo Rafael. Nerd, você é Macrel? Luiz Henrique. Por que chamam o Almôndega de Almôndega, o Gordo e o Gaveta? Gordo é a mãe. Player Kiron. Gaveta, por que Gaveta? Porque a vida é assim, cara. Quando eu conversei com o John, nós concordamos que iríamos pra Austrália. Nós íamos atrás dos cangurus selvagens, atrás das moças. O Dinevi de Ser 12. Curte musculação, curta meu canal. Curte spam, senta no meu... Ryan Guimarães. Achei de ir da intro. Beatriz Cristina. Gaveta, você ouve Dream Theater? Ouço, mas a verdadeira pergunta é... Como você pronuncia o nome dessa banda? Você fala da maneira babacol Dream Theater? Você faz a adaptação pro português e fica Dream Theater? Ou você usa a maneira que eu acho a mais simpática, Dream Teacher? Senhor Viciado Games, por que atrasou o Nerd Office? Eu ia subir o arquivo, mas eu estava correndo na selva africana, nu, quando de repente uma manada de búfalos... Enzo CF3. Ah não, ele porão. Ah não, se escreveu. Jonathan Fernandes. Uia, uia. Alisson Lourenço. Não é pra levar a sério esses caras aí, né? É. Dark the Weasel. Vocês são nerds. Mentira! Matheus Bastia. Gaveta gênio, sério. Uhum. Nelson Baietti. Caralho, cara. O Gaveta é um cara muito motivado. Vamos responder comentário do YouTube! Rafael Cardoso. Camisa do caralho. Rodrigo Buzetti. Caramba, Jovem Nerd. Não precisa colocar o trailer Protocolo Blue Hand Zumbis em todos os seus vídeos. Onde o causador da toxoplasmose contamina ratos e posteriormente gatos. Seus hospedeiros devem... No BR, Gaveta é fã do Pantera, velho. Do Pantera novo também. Mr. Jonathan 596. Gaveta é um cara de ouro. Pedro Ferraz. Quero um Gaveta de Natal. Você vai parar com? Michael Brendo. Gaveta, você é careca ou raspa a cabeça mesmo? Careca. Isso daqui é uma toca. Rayane Schneider. Gaveta, me ensina a fazer essas paradas. Pausa. Tico Gamer. Gaveta, o que você fica fazendo enquanto a edição está sendo renderizada? Chile! Como o Jovem Nerd ganha dinheiro? De planta arroz. Ariel RBR. Gaveta, que roupa você usa enquanto faz as edições? Eu edito nu. Daniel Araújo, faz a iluminação. Fala, Gaveta, como você tá? Interessa. Isaac Nassif. Seus cabeçudos. Calma, Pereira Ferreira Braga. Da Hadouken, Gaveta! Thiago Canuto. Cara, realmente dessa vez as mãos do JN ficaram frenéticas. Imagina o Jovem Nerd tomando café com Red Bull na rave. Raia Moraes. Tu. Ah, tá dando ocupado? Tenta de novo. De repente cai na secretária. Sua mensagem será encaminhada para a caixa de mensagem e será sujeita a cobrança após o sinal. Essa é a caixa postal de 2, 9, 5, 6, 5, 4, 5, 5, 5, 2, 5, 5, após o sinal, 5. Killer Underpants JT. Só eu tô com saudade do Gaveta. Oi, eu voltei. Leonardo Pereira. Jovem Nerd e Zagal são dois gordos que só jogam e fazem nada. E são famosos por isso. São fodas. É, eles não fazem nada. Só ficam jogando videogame. Esse vídeo, inclusive, foi gravado no videogame, tem um botão no controle chamado render, que a gente aperta. Eliezer Cardoso, anuncia aqui. O seu pênis é pequeno? Seus problemas acabaram. Chegou o novo pênis Heitor em Largator Nerda já. Roberto Louveira. Eu já votei o canal do Jovem Nerd e o melhor. Valeu, Verter. Nerd Game Vlog. Não consigo parar de rir. Matt Stuller. Velho, o Gaveta é um monstro na edição. Marcos Mendes. E aí, Jovem Nerd, vocês é fera. Meu nome, Marcos. Valeu, obrigado. Salva de Tori. Esse é pro Gaveta. Uma casa tem quatro lados. Em cada lado tem um gato. E cada gato vê três gatos. Quantos gatos tem na casa? Não sei. Matador House. Será que cago? Caga, se você não cagar, você explode. Emerson Lourenço. Que chato, hein? É? Igor Rodrigues. Essas fezes que saíam do lagarto eram do jogo mesmo ou o Gaveta que colocou? Fui eu, coloquei tudo pra produção. Você bota um track no lagarto e depois o cocô é simples, né? Bota a câmera ali embaixo, dá aquela cagada no chroma key. Pedro PP 44. Ri muito com as fotos do Face. Faz comigo, né? Deloto Gamer. Puxa, que coincidência. Vi você aí jogando Homem-Aranha e quando terminou, começou. Para, não aguento mais, é muito erro. Meu Deus. Lorde Pedro Alinones. Ah, mas o Gaveta poxa uns vídeos do baú, hein? Pô, toma no
louco! Isabelinha 0101. Muito bom! Bum! JK Games 1230. Mais um vídeo expêndido do JN. Ou seu vocabulário é sensacional ao ponto de conhecer o verbo expendir, ou então você quis dizer... Esplêndido. Anticomunista. Ritmo Absolution. Se tiver errado, me corrijam, por favor. Claro. O certo é, se estiver errado, me corrijam, por favor. Miss Yang Zhong. Dei like só pelo zoom na bunda. Olha, seu Sirioso, nessas horas que o c*** fecha. É, porque no resto do tempo ele tá aberto. Milton Moreno. Gaveta, me adiciona no Skype. Claro, procura lá meu nick. É, vai pra puta que te pariu, não adiciona nem pra casa do c***. Jonathan aqui, ó. Vocês falam palavrão nos vídeos de vocês? Não. Rodrigo Maná. Jovenete, por favor, Mortal Kombat, tem like pra ele ver? Ai, que tem mente. Rui Fred. Mas... hoje não, hoje não. Hoje eu consigo. Hoje eu consigo. Grava essa porra, vai. Puto fraco meu, essa porra. Cláudio Dias. Gaveta ficou bem ligado no saco do cara pra perceber e colocar zoom, né? Ah, eu adoro dar zoom em saco de pixel, aquele negócio. Não, não, ele tava de costas, tava parecendo a bunda. Ai, a bunda! Mário Gomes. Gaveta, o que é verdade pra você? A história da cenoura. Lucas 171. Ha! Yeah, yeah! Miss Clops. Pô, Gaveta, arruma esse áudio aí, tá louco. O áudio tá louco? Fabito BR, como sempre, muito show. Stefano Corrêa. Caralho, que áudio horrível. A culpa não é minha, na verdade. A culpa é do cara da mesa lá da Campus Party que gravou o áudio muito... Franco Fabiano. Eles estão em pé ou sentados? Flutuando. Adolúcius. Se o Gaveta parece um dedo, então usa a aliança no pescoço? Aham. Gustavo Martins. Ambosta. Skate Gameplays. Odeio vídeos que fogem do título. Sai, não, não, sai daqui. Porra, sai, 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 caralho. Vai, não. Vinícius Wilrich. O Gaveta só lê comentários idiotas. É. Edson Ferreira, quanto será que o Jovem Nerd paga pra estar sempre em destaque no YouTube? R$23. Lancer só. Quando o JN falou Jungle, pensei que era Jungle. Jungle! Jonas Saldanha. Ironia, conhece? Não. Intro 336. Esse Easy aí falou merda, depois não aguentou a pressão! A pressão! A pressão! Wesley Souza. O que é beta? É uma figura de linguagem. É uma guerreira. É uma posição sexual que visa o prazer. É apelido de Roberto. É um tipo de fita. Uma sobremesa africana. Daniel Bonfim. Foi muito rápido o vídeo. Acho que foi a intenção sua. A gente tá encontrando um pouquinho o vídeo sim, tá? Mas é porque a gente tá pensando em melhor conteúdo pra vocês. Se a gente ficar checando muito a câmera de relação, vocês não vão querer tanto ficar assistindo toda hora o tempo inteiro. Porque o importante pra vocês, eu sei, é o conteúdo. É você passar o que realmente importa no vídeo, que seja mais curto, mas que seja mais interessante. Melhor que o vídeo gigante de relação. Vocês vão concordar comigo? Thiago Franca. Muito bom as o vídeo com a editação. Editação. 26 retardos. PQP, ia dormir, mas o Gaveta respondeu o meu comentário. Não sei se conseguirei dormir, acordar. Imagina se ele leu o meu comentário no Gaveta na cara. Eu nunca mais cagar. Thiago aqui. Cara, a voz do Gaveta lembra demais o do Guilherme Briggs. Não, não, nada a ver. A minha voz com a do Guilherme Briggs, cara, é outra parada. O meu timbre é uma coisa, o dele é outra. Tem, mano. Nem como confundir, cara. Inclusive, se eu tivesse a voz do Guilherme Briggs, eu faria os personagens dele o dia inteiro. Senhor, esse ônibus vai pra onde? Ao infinito e além! O senhor já tem cadastro aqui? Não. Tá, me desse o nome completo, faz favor. Meu nome é Optimus Prime. Eu sou o líder. Não, tá dizendo aqui que teu nome é Anderson Gaveta. Não, é Anderson Gaveta, não. Meu nome é Optimus Prime. Ai, nossa, esse cordão é um arraso. Não. Precioso. Vaca invejosa. Eduardo Júnior. Todos podiam do Jovem Nerd e o Gaveta? Podiam fazer rally? Podiam shake? Não, só porque é a modinha todo mundo vai fazer? Não. Não vou fazer só porque é modinha. Eu tô afim de fazer, não. They do the Harlem Shake. Leonardo Brant Marx. Joga em Surge Simulator? Seria hilário. Surge. Guilherme Alencar. Gaveta botando os pôsteres e modelo no quarto dele. Gaveta, safadinhas, Gaveta. Coração, Gaveta. Você gosta de mim porque eu tenho um pôster de homem no meu quarto? Gustavo Cordeiro Líbio. Carrapato Sam. A capitão de Nova Zelândia é Wellington. E Wellington é o meu nome. Caralho, as pessoas moram no meu nome. Que legal! Sempre, um, dois, três, sempre. Todinho! Ai, toma, tá no teu. Leonardo Matheus. Gaveta, quando você coloca funk, estraga o vídeo. Estraga.
Vou fazer um quadro especial pra você, então. Brenda PC. Gaveta, coisa linda. GameBR TV. A camisa do Azaghal é mesmo na gravação do Nerd Office jogando Munchkin. Ai, cafona, mesma camisa. Ele é do Nascimento. Já que vão pra Terra-média, não se esqueçam de queimar o anel pra que não caia nas mãos do mal. Então é assim que você se livra de todo mal, né? Fernando Ribeiro. Eu não quero aparecer no Jovem Nerd. Fail. Brana Souza. Esse Jovem Nerd ri demais. Será que é o dinheiro mesmo? Não, não é só dinheiro que faz as pessoas rirem. Orospin. Se liberasse comida acima de trabalho, no primeiro segundo iria chamar no rádio geral pra pegar. E depois iria durar mais uns 2 segundos pra acabar. Comida de graça nem todo dia tem, né? Estamos aqui para fazer uma arrecadação de alimentos para Orospin. Essa pobre criança que não tem com que se alimentar. Que age como um animal, uma besta fera, um leão louco para mamar. Daiane Ruaira. Como eu faço para trabalhar no Google? Você precisa estar de jejum, tá? Numa noite lua cheia. Você precisa de um punhado de feijão, 3 cabeças de bode, um pouco de espinafre. Você vai juntar tudo num pote de barro, de preferência. E você vai levar tudo para a Tailândia. Na Tailândia você vai encontrar uma pessoa chamada Kain Kain Kain, de RGP. A pergunta tinha que ser, quem substituiria o Azaghal? Eu! Malton. Eles vão, Gaveta fica. Tamo junto. Não. Você é jovem. Você sabe o que é isso, Azaghal? Azaghal. Torre Eiffel. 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 Rabin SM. Por que não um nerd player de 30 minutos? Por que não uma p*** gorda entrando no seu rasgando até o sua mãe depois Matheus LB. Não sei fazer miojo. Sou inútil. Não, sou imbecil. Denise Soares. Homem de verdade tem barba. Azaghal. Super concordo. Mentira. Vitor Hugo Ferraro de Santos. Queria ver o Azaghal já tá indo jogando futebol de verdade. Não. Era Canelli. Eu vou conhecer o Lampião. Puxa vida, hein? Rolex Jean. Toma, filho da p*** puta. A arte do pior, arte discreta. Eu posso usar perfeitamente agora sem que vocês notem. Puta. Merda. Cu. Celso Antônio. Ele me viu? Caralho. Do Not Playing. Gaveta, qual é a música que você usa na intro do Nerd Office? Tarcísio Bossa. De onde diabos veio a Natália? Da Rússia. Natália gosta de correr pelos campos, nua, arrastando sua bunda pelo chão em alegria. Cassio ou Santos? Eu sou o São Paulo. Amém. Vicente Alexandrino. Eu sou o goleiro. Demais. Matheus Sarrafo. Eu não consigo enxergar a porra da bola. Ah, cadê? Fogo nos olhos. Cadê o... Uou! Yambeck. Eu não sei porque eu sempre torço para Azaghal. Torço para Azaghal. Pablo Silva, só por causa disso não vou dar joinha. Meu, como? Jovem Nerd erra na defesa. Ai, que bicho é louco. Jorge Lucas, Azaghal é o nosso roliço mais especial. Julião XS. 2 vídeos por semana tá de brincadeira. Ah, desculpa, tem que fazer mais vídeo pro senhor. O senhor quer fazer vídeo? O senhor gosta de fazer vídeo? O senhor gosta de fazer vídeo, essa porra? Lucas Porfírio. Gaveta nem tem a guitarra do Steve Vai. Não, realmente não. Isso daqui é um render do After Effects. Vocês podem ver que eu tô fazendo um tracking na minha mão, né? Pra que ela possa ser seguida. Eu tô botando o som depois e tudo mais. Inclusive tem um efeito no After Effects chamado lambida que você faz assim, entendeu? E você não nota a diferença. Daniel PR. Azaghal ficou muito maneiro com esse cabelo. Ou não. Cat Baio. Pé na porta, gaveta na guitarra. Hugo Barra de Souza. Caralho, o gaveta não parece que está fingindo, não. Se está fingindo, finge bem pra caralho. Ah! Roberto Machado. O gaveta toca desse jeito mesmo ou edição? Nessa vez que ele tocou foi edição. É, foi só um truque de edição. Rafael Michelini. Eu daria pro Azaghal com esse cabelo. Ah, vá pra... Tata Zete. A Mônica cresceu. Cresceu. Demetrius Carro. Gaveta, o maior overactor da internet brasileira. Calunha! Passa lá. O Gaveta sumiu, cara. Não, eu tô aqui. Lucas Gabriel. Gaveta, eu não sei como você ainda consegue passar pela porta. Você não passa, eu fico aqui. Agora é a sua mãe que vem me visitar. Cleberson, Cleber. Azaghal, muito style. His Gameplays BR. Qual o nome da música dos minutos 19:50? Panicast, pão. Rafael Lancone. Gaveta, toca uma pra mim. Aurel Neutron. Gaveta, cadê você, Gaveta? Aqui. Pompom 234. Diogo Braga, lindo como sempre. Caio Arruda. Como assim, Amazing Pixel? O velho site do Azaghal voltou? Voltou, Amazing Pixel voltou. O Azaghal saiu da sociedade com o Jovem Nerd. Ele abriu o site dele agora, Amazing Pixel.
né? E ele faz posts todas as segundas e quintas. Coringa. Jovem Nerd bugou o cérebro do Gaveta. Não. Tá tudo bem comigo. Tranquilo. Vitor Xavier, Excel é pra tabelas. Gilberto Santos, Amazing Pixel, Gaveta Films, Gaveta! É, isso aí, a Amazing Pixel é uma produtora de vídeos e a Gaveta Filmes foi mandada embora, né? É muito triste, cara. Mas eu tô bem, cara. Tô bem pra caralho, sabe? Tô um pouco... Deixa eu ficar quieto. Richard Lincoln. Clastrevania. Tá ótimo. Gabriel Bandeira. Massa. Lasanha. Miller Brad. Que gotinho, que bom. Riquinho Lass. Gaveta merecia a cara. Tirei coroa. Dilemano Alexandre. Jovem Nerd, faça um vídeo. Faça. Buzete Plays. Ao invés de legendas, poderiam colocar o Gaveta pra dublar todas as falas. Olá, meu nome é Professor de Haka e eu vou ensinar pra vocês o Haka, porque é uma dança bonita, eletrizante e altamente chocante aqui da Nova Zelândia. Você mistura um pouco de farinha de trigo, bota na panela e faz uma excelente moqueca. Olá, pessoal, meu nome é Mr. Bayer. Alexandre Aline. Visqueno de bizueira. Go to the puta que pariu. Guilherme Rodrigues. Como que pode? Bruno Queiroz 07, que era muito bom. Podia ter sido maior. Lucas Grock. Fiquei curioso para saber sobre a Amazing Pixel. Sei que era um antigo blog da Azaghal. Tá vindo novidades por aí? Sim, agora a Amazing Pixel é uma empresa especializada em fornecer material para sua lavoura, para sua plantação. E a Gaveta Filmes entra nisso como produtora dos vídeos institucionais, filmando gado em geral, a fazenda, como funciona. Matheus Salgado. Gaveta zerou contra 3? Esse jogo é impossível! Sou foda! Ari Sofia. Monique Ferrari. Um beijo no coração do Gaveta! Santiago Ideias. Do you is a fuck profile? No, it's him, Alexander Tanyan. Era um otário. Eu quero humano. Tem que pedir pra sua mãe. Nobreza Gameplay. Alguém, pelo amor de Deus, diz qual é a música que toca em 1033. Charles Santos. Gaveta não pode entrar de férias. Samuel 1. Faz vídeo do Call of Juarez. Não. Cristiano José Jabor. O Peter Jackson e a equipe dele voaram de avião. Não, imagina. Eles criaram asas e foram voando de verdade. Gênio. Avião realmente é a única forma de voar. Marcelo Prado. Amazing Pixel? Não diga que... Que é uma casa de massagem. Sim, é uma casa de massagem que eles abriram com o nome Amazing Pixel, porque você vai lá procurar o... João Carlos Pires Lemos. O Gaveta deve fazer um monte de hackers pra conseguir editar esses Nerd Tours. Caura! E a Garoujo? Alguém aí percebeu que esse Nerd Player só tem 6 minutos e 59 segundos? Ah, não, mentira. André Pimentel. Acho que o Gaveta preferia editar um Nerd Player longo do que aprender a jogar isso aí. Não. Rito Mion. Produção Amazing Pixel? Seria um ARG? Exatamente, é o ARG. E atenção, ó, já começou o ARG. Tem várias dicas espalhadas aqui pelo site do Jovem Nerd. E você vai ganhar uma televisão de 42. Obrigado, Play. O Gaveta tá magro? Tô. Lucas Matias, vocês fazem tudo ficar engraçado. Tenho a honra de proclamar eleito presidente do Senado Federal, o senador Renan Calheiro. Wesley Souza. Gavetão. Ah. Fora do sério. Por que Amazing Pixel? Porque o Azaghal sonhou com esse nome um dia. Ele estava dormindo em Amsterdã, né, obviamente. Foi quando ele olhou para o céu e viu a lua. E na lua ele viu a imagem de um boi. Ricardo Souza. Faz série. Um. João Vitor Vance. Nossa, eu não sabia que vocês moram em Curitiba. Eu também sou daqui. Ah, que bom. Gustavo B. Sampaio. O Gaveta parece um dedo. É verdade. Walter Júnior. Que gosta de Mythbuster, dá joinha. Eu vou agora dar o compara espaço. Você é retardado? Vinícius Cabral. Nerd Office é muito pica. Atenção. Conteúdo censurado devido à alta incidência de trocadilhos com a palavra pênis no intervalo. Adriano Oliveira. Na verdade, o Gaveta não está nesse vídeo. É tudo efeito especial. Gaveta Rules. Como você adivinhou? Skyboy Tutoriais. Bate aqui, Gaveta. High five! Guilherme Ferreira. Nossa, eu sempre pensei que o Gaveta era o Azaghal. Rafael Cavalcante. Não sei se vocês repararam, mas é ridículo ficar falando pra fazer camiseta com toda a frase que eles falam. Cresçam, por gentileza. Concordo 100%. Cebote. Curto demais o Gaveta. Ok. Gabriel Araújo. Vídeo do Need for Speed World.
mas não é o Wesley. Gaveta, você já saiu do armário? Sim, logo depois que sua mãe avisou que seu pai foi embora. Felipe Souza. Gaveta tem que aparecer mais. Obrigado, Felipe, pela sua mensagem. Eu gostei muito da sua sugestão e, de fato, vou deixar minha carinha aqui embaixo, né, pra gente manter sempre esse contato bonito e elegante. Wesley Matheus. O que será que vai acontecer depois do episódio 100 do Nerd Player? Fica um mistério. É, realmente será o fim do Jovem Nerd, muito triste. A gente já planejou o fim há muito tempo. Mas é isso, o Jovem Nerd vai voltar a vender pipoca, o Azaghal vai voltar a animar festas de crianças e eu vou voltar a fazer porra. X-Free Gamer. Só no começo, eu já comecei a... Para, pelo amor de Deus! Mikael Pereira da Sal. Nossa, o Nerd Player sem momento já vai absurdo. E um monte de gente curtindo, é realmente um crime, né? Ganhar dinheiro na internet. Mas não se preocupem, a gente tá se programando pra que no futuro a gente viva só de arroz e alfafa plantada nas nossas casas. Porque é só isso que dá pra fazer se não ganhar dinheiro com a... Gustavo Chamaf. Gabriel Andrade. Adoro essas entradas do Gaveta. Guilherme Oliveira, Danizinho 99. Lá é jogo de viado. Cara, deixa ele jogar o jogo. Deixa. Mas é que todo nerd... É um mundo paralelo. É de HC. Gaveta, não use funk como referência, please. Eu tô me segurando, eu não vou usar a vinheta. Eu não vou usar a vinheta. Junião. Gaveta? Juninho? Os carrinhos. O nome do Azaghal é como? Não, é Dave. Felipe Lima. Ações. Tá certo. Michel Corotti. Gaveta. E tamo Jovem Nerd. É incrível. Samuel Cerdeira. Cara, eu amo Gaveta. Bruna Colete. Gaveta, seu c***zão. Deixa eu clicar no vídeo anterior que eu não vi ainda, pô. Witterlin 62. Cara, acabei de... morrer? Lucas Paiva. Jovem Nerd, cortou o cabelo? Não, o cabelo dele cresce ou diminui de acordo com o humor dele. Por exemplo, nesse dia ele tava meio triste, então o cabelo ficou mais, né? Felipe Félix. Vocês deviam ter posto uma cam pra gravar a reação dela. Vitor Hugo. Gaveta, quais cursos você fez pra editar os vídeos e etc? Barista, porque café é o alimento de todo editor. Fiz curso de cupcakes, né? Porque afinal todos nós precisamos de alimento. Fiz um de defesa pessoal, esse mundo tá um perigo. Fala com o seu jogador. Como compra as luvas do Azaghal? Usando dinheiro. Vinícius Souza. Coelhinhos? Ou Beagles? Eric Ryan. Bigode de respeito. Rafael Camilo. Cadê a estatueta do nerdinho que ficava ali atrás? Ué, mas ninguém mexeu nela. Guilherme Souza. Quem é esse rapaz sentado na mesa que parece uma môndiga? O que aconteceu com aquele menino dançarino e serelepe? Ele nunca mais foi o mesmo. Depois disso. Pedrinho PPC. Em pleno 2013 ainda tem gente que gosta de Lost. Eu gosto. Talismã de 00. Breaking Bad é bom mesmo? Não, nem é isso tudo. You will recommend Breaking Bad to everyone you know. Breaking Bad é muito bom. É o melhor show que eu já vi em toda a minha vida. Eu vejo todos os... Matheus Nogueira. Que merda é esta? Não sei que merda é essa. Apareceu do nada de repente. Todo louco, entendeu? Julia Gene. Dan, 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 dan. Cacá, morri. Tá, vou adivinhar essa música. Dan, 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 morri. Das Falling. Dancei quando o Jovem Nerd fez o Starway to Heaven bugado. Até curti a versão dele. Só eu dancei. Dá pra dançar essa música? Dum, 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 dum. Gui Diniz. Azaghal tem conjuntivite? Não, ele tem razão. Edição de 1. Belo corte de cabelo, Alexandre. Bela barba de moral, Azaghal. Parabéns. Realmente um belo corte. Ele combinou com as suas sobrancelhas grossas. Sua bochecha avantajada. Wesley Ferreira. Caras, por favor, comentem o preço do PS4 no Brasil. O que vocês acham? Preço do PS4 no Brasil. Muito caro. Preço do PS4 no Brasil. Richard Emerson. Sobre Tito Rocha, Jovem Nerd do passado? Ui, ele foi pra França. Gustavo Essêncio. Camisetas de comentários que pedem camiseta. Concordo 100%. Dois. O nome do Jovem Nerd é Alexandre? Não, é Roberto Sargentelli. Ele enganou a gente durante todo esse tempo. Homem de Ferro Plays BR. Onde o Gaveta está? Debaixo do som Anderson. Minecraft. Volta pela porta, Gaveta, na cara. Hilário. Obrigado, voltei. Olha aí. Obrigado pelo pedido, gente. Hilário tem H. LT Sujo. Vocês não são gamers, nem nerds. Vocês jogam Battlefield, só isso. Vocês são bobos, vocês são feios. Você tem cara de melão, eu odeio vocês!
Yuri Duni, a Amazing Pixel virou uma emissora de TV? Boa noite. Vim anônimo. É sério que o Gaveta vai pra Tailândia em janeiro? Sim, eu vou pra lá o tempo inteiro. Eu tenho uma casa ali no bairro de King Mohamed Gplay. Como eu faço pra entrar na Amazing Pixel? Ou mandar o canal pra ver se podemos entrar? Ah, o processo é bem simples. Você vai mandar um e-mail para contato@vocênãoprocuragente, nós aqui te procuramos, porra.com, e um de nossos funcionários, Felipe Tomazetti. Queria trabalhar com vocês. É um processo muito simples. Você vai mandar um e-mail para contato@... Vitor Rosa. Não aguento mais esperar. Luiz Carlos Oliveira Irada Silva. Que legal, o pai do Alexandre apareceu. João Pedro Barão Formiga. Eu vi a reportagem da época quando a minha mãe viu a revista e o meu computador. Uau! André Leone. Gaveta, qual o segredo de ser fodástico? Sexo. Farinha. De manhã. São os estudos. É Monanza. Generation Sul. Hoje. Amanhã. Marcos Levi. Só falta a gente dizer que é fake. Absurdo! Não tem nada nesse programa que seja fake. É tudo ao vivo. Yeah! João Felipe, Javão Gibim. Esse lugar cheio de mulher é mancão playboy. Yes. Rodrigo Medeiros. Gostaria de saber o nome da OST que foi usada na parte do super salto. Obrigado. Além do Banshee. Caramba, o Almôndega tá enorme! Bruno França. Maior final. Luke Stambon. Que filme é querer ser o Adam Sandler? Um filme belíssimo do Adam Sandler chamado Preguiça de Escrever. É um filme sobre um garoto que estava no YouTube. Crash Gamer. Olha o flag! Atenção, sua conta acaba de receber um strike, está devidamente cancelada devido à reivindicação por direitos autorais da empresa Rockstar pelo uso indevido do seu logo na foto do Luiz Martins. Dublagem lixo. Play it in English, bitches! Acho que você está sendo um pouco drástico demais! Ela é ótima! Rodrigo Vaz. Essa dublagem tá de sacanagem! Que delícia, cara! Lini Kemi Oliveira. Ou nós? Nozes. Caio César. Gaveta deve estar puto com esse Peter Coyote já. Não, nem tudo. Matheus Corrêa. Imagina como deve ficar as edições do Gaveta quando ele fica chapado. Olha, eu quase não bebo, mas pra fazer essa experiência eu resolvi beber um pouco. Eu acho que o resultado até foi falando. Bacana. Ele tá bem editado. Bebo mais. Frank Miller. Eu? Você. Ataque gratuito. Antônio Rodrigues. Caralho, vocês não gostam de nenhum filme. Não, nenhum. Net só gosta de um filme. Adriana Costa. Todos os filmes que eles não gostam, eu gosto. Todos? Você matou meu marido? Você é ninguém. Não. Ai. Pablo Santos. Top. Então, esse comentário ele representa bem uma coisa que as pessoas costumam fazer, que é repetir a letra e ela nem sempre pensa na letra que ela tá repetindo. E eu quero parar com esse mal da internet a partir de agora, tá? Você quando estiver escrevendo, você visualiza, né? Ele escreveu top. Ele devia estar querendo falar top. Então você tem que botar o op. Aí a pessoa quer falar não. Aí o que ela faz? Ela repete um N. Maria Isabel. Sem Madfus, não dá. Madfus é vida. Yuri Carlos. Ah, tem uns filmes fodas que vão lançar e já tem até trailer. Antônio Montenegro. O Capitão América foi traduzido no Google Translator. Temos que dar um jeito de sair daqui. Gabriel Silva. Para com isso, Gaveta. Fica colocando masculinity alert à toa. Para aí, vou andar pra trás com essa história. Gustavo Pestabili. Peter, Jackson e o Mar de Monstros e Elysium foram fodas e ficaram faltando. O quê? Diogo Diniz 2. Não tenha necessidade de xingar quem gosta de alguns filmes que vocês não gostam. Foda-se. Na minha casqueira. Esses 1,2% que doa é que não tem uma doença no sangue ou não é uma criança, porque esses 98,8% tem uma doença sanguínea ou é criança e idoso. Falou Namikaze, nosso especialista em estatística. Parabéns. Parabéns. Você é foda, cara. Você é foda, cara. Guilherme Miguel. Tô sentindo falta das aparições do Gaveta durante parte dos vídeos. Eu também. Vlog de cueca. Nunca viu o Hoopt no Flamboy, nunca. Tá.
Sr. Viegas. Gaveta, meu digníssimo, por obséquio. Você poderia me mostrar como ficaria o nosso caro senhor Alotone sem o seu pelo facial? Pois não, Sr. Viegas. Não. Lucas Silva, por que não falaram do futuro do Gaveta? Eu não sei! Ícaro Silva. Ei, finalmente você apareceu, Gaveta. Ei, apareci, mas o meu cabelo não apareceu. Eu estou careca agora e eu vou deixar 5 segundos para vocês se acostumarem comigo sem cabelo. Gangrena 00. Sente como a almôndega no final de semana. Caralho! Não, mentira! Adriano Oliveira. O Gaveta tá com cabelo branco ou é impressão minha? Não, não tô com nenhum cabelo. Devia tão safadão. Odeio quando o Gaveta fica repetindo a palavra errada nos comentários. Palavra errada! Palavra errada! Palavra errada! Luiz Eduardo, susta! Eu desafio o Jovem Nerd a falar o Nerd Off sem mexer os braços. É impossível. Ivo Al 007. Gaveta, raspei o cabelo pra ficar parecido com você. Deve ter ficado uma merda. Nicolas Gabriel. Ui, Gaveta esbanjando programas. Em todos os pés na porta, Gaveta na cara, tem no mínimo uma seda com ele usando algum programa ultra caro. MS Ozio. Caro Gaveta, eu ter anotado ultimamente em seus vídeos que seus olhos estão extremamente fundos e vermelhos devido a tanta exposição a erros de português e gírias mal formadas. Abra sua boca e com ela aberta diga Y. Iha. Resto do resto do game. Meu Deus, a parte que o Gaveta leu o comentário da palavra trailer, eu quase morri engasgado de tanto rir. Não repita mais isso, Gaveta. Não me mate. Trailer! Trailer! Miguel Eduardo. Gaveta manja. Gerson Renan. Gaveta, coloca funk. Não. Lucas Santos Oliveira. Até eu sabia dos Transformers. Só não sabia escrever. Pedro Bernardes. Gaveta, tu é muito mito. And some things that should not have been forgotten were lost. History became legend. Legend became... Gaveta. Risotto Nero. Gaveta, como você se sentiria com uma torta na cara? Sujo. Giovanni Simão. O que é Madfus? É vida. Modinha até a você. Não! Igor Oliveira. Excelente gameplay. Obrigado, Arado. Nico Sabox. Forçado demais. Errado demais. Thiago Leite. Parabéns, mas vocês podem dar nomes e referências? Pai de família. Essenciais. Mas você. Você quer? Mulher melão. Você quer? Quer isso mesmo? Cala a boca! Away de Petrópolis. Calha a boca. João Arthur. Sim. Oi. Achei mais ou menos. Ele tá aqui. Anderson Gaveta. Missões agradáveis. Roubar um Boeing? Boeing, Anderson. Boeing? Pra, o quê? Pra pular? Anderson! Anderson! Porra! Porra! Porra, cara! Eu gostava de você, cara! Não! Gaveta dita pá, caralho, pá. Caralho! Anderson Gaveta. Legendas em português! Áudio em português! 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 Idiota! Matheus Bachiani. Gaveta é o Tarantino da edição. Pedro G. Já que o Jovem Nerd existe graças aos fãs, então nós seríamos os chefes do Gaveta também? Rafael Scapini. Qual o nome do almôndega de verdade? Carne em forma de bola. Gabriel Rodrigues Marney Hermes. Aparentemente, a zoeira que a equipe Jovem Nerd criou com a disputa da almôndega com Gaveta deu certo, polemizou total, e tem dezenas de comentários somente sobre isso. Na minha opinião, é tudo armado. Se fosse realmente uma briguinha interna, esse Nerd Player não sairia. Galera, não tenho dúvida que isso foi proposital e é apenas uma brincadeira entre eles. É como vocês são com seus amigos. Aposto que quanto mais amigo, mais você xinga. Mas é apenas para provocação em forma de brincadeira. Não, né? Felipe Luz. Gaveta, você considera o almôndega sua bitch? Sim. Lineja 22. Porra, você vai ver o Nerd Player e toma spoiler de graça? Toma no cu, Jovem Nerd! Peraí, você tá mandando a gente tomar no cu? Bruno Dias. Quando vai rolar um spin-off do Gaveta? Spin-off. Gustavo Martins. Volte a jogar Battlefield. Tá bom. Brando Siqueira. M-Game Sisks. Tem um chiado no fundo do som. Eu não tô ouvindo. Sinal Games. Sexo é vida. Sexo faz vida. Grandpa Parrot. Gaveta, se você ler isso, o universo vai explodir.
Spectrum Santos. Por que o Almôndega é chamado de Almôndega se ele é o mais magrinho dessa galera? É uma Almôndega fina. Nego jurou, né? Por favor, gaveta, use 2136 como algum bordão. Bé, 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 bé. Oi, criança! Sou eu, Mickey Mouse! Por que eu não zoei essa cena, né? Impressionante. É, porque eu sou meu enfermeiro. Ele só faz assim, bé, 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 bé. Caraca, bem feito. Tchau, gamer. Gaveta! Bruno Moraes, Rego Rego. Gaveta, quando você estudava na escola, as pessoas jogavam roupa em você? Desculpa se eu abusei, não é a pergunta. Abusou. Eu não gosto de lembrar dessa época, cara. Não gosto. Para de jogar roupa em mim, para. Luiz Eduardo. Véi, onde responde as perguntinhas da semana? Você pode entrar no site do Jovem Nerd, procurar pelo formuláriozinho das perguntinhas da semana, ou você pode mandar um e-mail para vamosignorarcomforça@jovemnerd.com.br, que eles vão ler tudo. Amor Augusto, eu poderia escutar esses dois gordos o dia todo. Eu escuto. Vai trabalhar, gaveta! Vai trabalhar, gaveta! Jason Manique. Quem diabos é Kátia? Kátia é amor. Kátia é vida. A Kátia está dentro de cada um de nós. É tão difícil ficar sem você. Kátia! Marcos Augusto. Gaveta completamente inspirado nesse Nerd Player. Lorena Fraga. Te pego pela cabeça de Jorge. Pera, agora é Jorge. Thiago Linhares. Qual é o nome do vídeo daquele velho que fala mentira? Ah, não lembro. Mentira. Thiago de Barros Andrade. Hoje o gaveta estava muito on fire. Rodrigo Guilherme. Gaveta, de onde você consegue tirar tantas referências durante o vídeo? Então, eu preciso de uma cena de alguém pegando fogo, você lembra? O Balrog de Senhor dos Anéis. Tá onde essa cena? É no meio pro final? Quando eles estão na ponte. O Gandalf. Eu lembro de tudo. Minha memória é ótima. Rodrigo Molano. Porra, 3 minutos discutindo sobre elevador no futuro? Assim não dá, né, porra? Desculpa, realmente a gente deu mole. A gente tinha que ter cronometrado melhor o tempo. Mas a partir de hoje a gente vai cronometrar tudo certo. Acabou o tempo pra eu responder comentário imbecil. William Wallace. Eu nunca vi Infiltrados. Acho que pena! Regis Dalmen. Eu pausei. Por quê? Porque tava chato? Rafael Veloso. Saudades, né, de tour. Eu também. O que tu tá fazendo na Disney, Gabriel? O que tu tá fazendo na Disney? Tá cheio de palo pra editar, cheio de palo. Eu tenho que vir aqui com os caras. Você tá bem, volta. Tá bem. Volta agora. Cheio de parada pra editar. Tem que ficar em cima do cara. Não, não tenho saudade. Luiz Eduardo. Bundinha linda. Acho que alguém comentou na aba errada do browser. Pedro Gandolfo. Cadê a porra das duas cenas do Resident Evil no top 10? Caralho! Ai, meu Deus, ele gritou! Bruno Maciel. Rachei os bicos com funk. É, isso pode ser um problema. Quando o neném não pega a areola e pega o bico, aí racha. 97. Alguém sabe o nome da música que o gaveta põe quando aparece ninja? Tá tudo novo, moçada. Vitor Moreno. Gaveta, delícia, me adota. Não. Dos cash meio. Hora de aliviar o stress. Foi o que ela disse. Fabrício Ferreira. Continuar, Jovem Nerd com The Forest. Agradecer, Jovem Nerd, o fez. Paulo Gomes. Gaveta, põe aquela referência. Tan, nan, tanan, nanan, tan, tan, tan. Quando tá na praia. Tan, nan, tanan, nanan, tan, tan, tan. Marvin Santos. Gaveta! Quando vocês vão voltar a fazer os Nerd Plays Battlefield? Deixa uma mamada e outra. Michelle Angelos Bardrin. Porra, gaveta, vai no último vídeo, Red Dead Redemption. Rapazes, a gaveta, porra, gaveta. Você não escreve assim, você tá... Felipe Renato. O rei de Tazagal é engraçando pra caralho. Sai pra caça, posca, posca, pessoal. Dá pra fazer uma música. Sai pra caça, posca, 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 posca. Sai pra caça, posca, posca, pessoal. Sai pra caça, posca, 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 posca. Sai pra caça, posca, posca, pessoal. Moisés Pereira. Gaveta hilário, como sempre. Você é muito... Matheus Budo. Qual o nome da música 1650? Não responda o funk. Lucas Rodrigues. Gaveta, como seria o Alexandre falando lambda, lambda, lambda ao contrário? Será que eu nunca testei? Lambda, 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 nerd! Lambda, lambda, lambda! Lambda, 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 lambda,
Kubaki. Gaveta, mais! Ou menos. Branco Maciel. O cara da direita ainda alô gazelho antes de gravar. Landa, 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 nerds! Bem-vindos a mais um Nerd Office. Bruno Dias. O Gaveta, leu meu comentário! Ai, caralho! Pronto, agora ali o segundo, no terceiro você vai pedir música. Este Anderson Gaveta, ele acabou de fazer uma piada ruim. Coitado. Ele acha que foi engraçada. Olha a cara dele. Olha bem a cara dele. Ele está triste. Você sente a tristeza vindo dos seus olhos. Para ajudar Anderson Gaveta no Instituto de Recuperação de Piadas, favor doar R$15 para o telefone. Túlio Martins. Cuidado, Gaveta, atrás de você! Aonde? Ah! Vinícius Rocha. Mais, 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 mais. Oh, você quer, né? Isso aqui. Mais. Não consigo gravar isso.